in my veins. I've been driving this train. Years in the game. Yeah, good. E aí, aí? Aí, rapaziada, 14 metros. 14 metros. Anderson. Ex-Anderson. E agora o TNT. Rapaziada, o balão ficando em pé aí. Mais um da TNT aí. Olha a qualidade do celular, hein? Esse é bem melhor, hein? Olha como captura à noite a imagem. Balãozão ficando em pé. Quinta-feira à noite. Quatorze metros. Ex Anderson. Agora solto pela TNT. Olha a lua que tá, hein? Olha aí. Noite bonita, hein, pessoal? Trunfão, hein? E aí, moleque, beleza? Carga do balão. Capricha aí. Ó, segura aqui, Moringa. Leva pra trás. Aqui, Renan. Ah. Pera aí, pera aí. Vai soltando. Aqui, ó. Tem isso aqui, só. Aqui, ó. E aí, já era, charada? Fogo na charolina. Cadê o trem? Cadê o trem? Nem sabe. Tá, o balão com fogo na bucha. Puta sorte pra TNT. Mais um resgatado solto com qualidade aí. Quantidade boa de fogos ali. Vai dar um showzinho aí. Pressão do maçarico, hein? Será? Vamos lá pra baixo. Carvão já nos guia. A molecada da TNT aí, ó. Salve.
Vocês vão atrás? Vai atrás também ou não? Nada. Oi? Vai? Nada. Vai ficar de boa? Olha o pé, olha o pé no guia. Rapaziada, pegou facinha a carga, hein? Quase que. Saiu, ó. Rápido, hein, mano? Preparar pro show agora, hein? Noite. Balão subindo retinho, olha ali. Cabeça. Caralho, o balão saiu rapidão, mano. Quase que. Olha pra ela, alto pra cara. Abri agora, hein? Olha lá, abriu, rapaziada, ó. Uma altura perfeita, hein? Esse cara é perfeito, hein, rapaz? Olha, alto pra caramba, hein? Pô, cadê os coloridos? Ué, esse aqui não tem aqueles coloridos, não? Cabeça. Tá longe o balão, ó.
alto, hein? Eita. Ó, que lua, hein? Olha isso, ó. Falou, parabéns aí, rapaziada. Parabéns, TNT. Mais um balão solto com qualidade aí, um 14 metros resgatado. Ex Anderson. E agora TNT. Falou, rapaziada. I've been driving this train, years in this lane. There's no stopping this flame, 'cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say. Yeah, I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pods, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say, I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. A new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by.